Bom, gente, boa tarde. Então, hoje nós começamos a discutir o capítulo 1, né, que é o nosso próximo tópico. E a ideia principal, nesse capítulo 1 é discutir o valor da tecnologia da informação. O que pode parecer uma coisa meio óbvia, né? O valor é aquilo que ela consegue entregar para o cliente, aquilo que o cliente percebe como sendo o motivo para ele comprar um produto. É sempre assim, lembra? Nós já discutimos aqui a diferença entre custo, preço e valor. A gente tem um custo para produzir algo, né? O preço é o que está marcado lá na etiqueta do produto, e o valor é aquilo que o cliente percebe como sendo, enfim, o que ele percebe. Valor é como o cliente percebe que um determinado produto ou serviço pode satisfazer uma necessidade dele, e normalmente esse valor vai ser comparado pelo cliente com o preço do produto. Se o valor for maior do que o preço, o cliente compra o produto. Se o valor for menor do que o preço, ele diz assim: não vale o quanto. Normalmente ele diz assim: não vale o quanto custa, né? Mas a rigor deveria dizer: não vale o quanto está indicado por esse preço. Porque custo, assim, pelo menos de uma forma mais formal, custo tem a ver com o gasto que se faz para produzir algo, né? Então a gente sempre quer que o custo, para quem produz, seja menor do que o preço e o preço seja menor do que o valor. Aí tem negócio. Percebem? O cliente tem que perceber que o produto que ele está comprando tem um valor maior do que o preço que está sendo colocado no produto. E quem está vendendo tem que perceber que o preço pelo qual ele consegue vender é maior do que o custo de produzir. Tá? Então nós vamos discutir o valor da TI. E o curioso com relação ao valor da TI é que por muito tempo, eu diria assim, a maior parte das décadas de 80 e 90 do século passado, né? A área acadêmica que estudava sistemas de informação tinha uma única preocupação: comprovar que o investimento em TI se pagava. E por que que isso acontecia? Porque na maior parte dos casos, o que se notava é que as empresas gastavam dinheiro em tecnologia e esse dinheiro gasto em tecnologia acabava depois não se refletindo na produtividade da empresa, né? Se vocês olharem lá no nosso na indicação do capítulo lá, nós temos como uma frase inicial lá, uma frase do Robert Solow, que foi um prêmio Nobel de economia, né, em 1987, e ele dizia assim, ó: vemos os computadores por toda a parte, menos ou exceto nas estatísticas de produtividade. Imagine o problemão que era para um gerente de informática daí bater na porta lá do presidente da empresa para pedir dinheiro para comprar computadores, né? O cara quase chutava ele para fora, né? Ou deveria pelo menos se questionar: por que nós estamos gastando dinheiro com isso se depois esse dinheiro não volta para a empresa, tá? Um aspecto que ficou muito marcado nessa época foi o que a gente chama de paradoxo da produtividade. Deixa eu ver se eu acho aqui no capítulo um desenho que ilustra bem o que a gente quer dizer por paradoxo da produtividade. Nossa, está lá na frente. Mas vamos lá, a gente chega lá. Bom, primeiro, o que é um paradoxo, né? Um paradoxo, na verdade, é uma contradição que existe entre duas afirmativas que parecem, ambas parecem corretas, só que quando você põe uma contra a outra, né? Ou quando você põe uma junto da outra, elas se contradizem. Então, no caso de computadores, a questão paradoxal aí é que as empresas acreditavam que estavam fazendo um investimento importante, estavam gastando dinheiro em tecnologia, mas os controllers, né, os contabilistas, os economistas, quando iam tentar apurar qual era o ganho que essa tecnologia estava proporcionando para as empresas, chegavam a algo parecido com um gráfico que aparece ali na figura 1.1, olhem lá no, no, na tela de vocês, em que gastos com TI são apresentados no eixo horizontal, né? E o retorno obtido a partir da tecnologia aparece no eixo vertical. Para quem não está com isso aí na telinha ainda, dê uma olhada aí no computador de vocês, porque eu preciso que vocês vejam e entendam esse gráfico, né? Oi. Pode ligar, eu não sei onde é que está o controle disso aí, mas pode ligar o ar-condicionado se quiser, né?
Tá por aí. Onde é que tá isso aí? Ah, lá. Beleza, pode pegar aí. Liga, deixa, só deixa na mão de alguém que fique ali no meio, porque esse ar-condicionado ele é cruel, né? Depois que ele pega pesado, né? Então é bom deixar na mão de alguém que esteja com camiseta aí no meio, que daqui a pouco o cara vai estar morrendo de frio. Acharam lá o gráfico amarelinho lá? Figura 1.1. Qual que é a característica principal desse gráfico, gente? Veja, no eixo horizontal estão sendo expressos os gastos com tecnologia da informação per capita, ou seja, por funcionário. E talvez a importância de fazer essa análise aqui com o dado per capita é porque existem empresas que são muito grandes, outras empresas são muito pequenas, em geral, empresas grandes vão gastar mais em tecnologia da informação do que empresas pequenas, mas nós queremos saber, nós queremos de alguma forma normalizar essa vamos dizer, essas empresas para que elas possam todas ser colocadas no mesmo gráfico. E aí o que eu faço? Eu pego o investimento total em tecnologia e divido pelo número de funcionários, e aí eu vou ter o custo ou gasto que é feito por funcionário. Tá? No eixo vertical, lucratividade. Agora olhem para esse gráfico e me digam, se vocês tivessem que colocar aí se tivessem que usar uma reta para tentar expressar esse gráfico, como seria essa reta? A reta que melhor expressa esse gráfico, a gente chama isso de regressão linear. A gente pega um monte de pontos e tenta explicar esse conjunto de pontos por uma reta. Se vocês tivessem que escolher uma reta para explicar esse gráfico, ela seria o quê? Uma reta na vertical, uma reta na horizontal, uma reta na diagonal. Uma reta na horizontal. Concordam que uma reta na horizontal talvez seria o que melhor expressasse isso aí? Uma reta na horizontal ali mais ou menos na lucratividade em torno de 15%, ó, pegando de lado a lado aqui. Independentemente de quantas empresas gastassem em TI, a lucratividade dela parece ter ficado aí nessa ordem de um pouco abaixo de 20%. Tá? Na realidade, sempre que a gente tem uma reta na horizontal, se vocês ainda lembram aquela matemática lá do ensino médio, isso aí significa o quê em termos da relação entre X e Y, sendo X o eixo horizontal e Y o eixo vertical? Hã? Quem que é constante? Y é constante e, portanto, Y não varia em função de X, certo? Ou seja, não existe uma relação de dependência entre uma coisa e outra. Basicamente, o que esse gráfico estava mostrando lá para o pessoal nas décadas de 80 e 90 é, olha, investir dinheiro em tecnologia da informação ou não investir, aparentemente, na hora que eu ploto lá se as empresas estão sendo estão tendo um retorno desses gastos ou não, aparentemente, eu não vejo, dá a impressão que esse dinheiro foi jogado no lixo. Vejam que problema, né? Ainda bem que isso aí aconteceu lá na década de 80 e 90 e não agora, porque ainda bem que vocês estão entrando no mercado de informática numa época em que a gente já não discute mais tanto isso aqui. Tá? Mas a gente tem que, de novo, se a gente voltar, se a gente quiser entender onde a gente está em função de onde a gente já esteve, é importante a gente entender por que isso aqui acontecia. Tá? E o capítulo, de certa forma, trata disso. Né? A gente discute aí vários motivos que poderiam estar levando a essa interpretação de que tecnologia da informação não estava sendo útil para proporcionar ganhos para as empresas e, portanto, para proporcionar valor para as empresas que pudesse ser transferido para os seus clientes, né, ou compartilhado com os seus clientes. Né? Possíveis causas para isso, pelo que vocês leram. Má administração. Né? E, de fato, existe uma... acho que até uma boa explicação, não precisamos nem considerar que, os gerentes, nem os gerentes de informática, nem os gerentes gerais das empresas fossem incompetentes, simplesmente. Eles estavam lidando com algo novo, que estava começando a ser usado nas empresas e que, portanto, ninguém sabia exatamente até onde podia ir. Então, tinha gente que estava errando para mais, tinha gente que estava errando para menos, gente comprando em excesso. Né? Olha, era comum a gente ver e ouvir relatos de empresas que compravam computadores para os seus funcionários usarem, e aqueles computadores ficavam encaixotados lá porque os funcionários tinham medo. Né? Aliás, no começo, até muitas empresas talvez empresas lideranças mais autoritárias botavam em cima da mesa do cara e diziam, tira da caixa aí e começa a usar, né? Se não usar, vai ter bronca aqui. Mas outros, como nem sabiam exatamente como é que aquilo lá ia ser usado, diziam assim, olha, tem essa nova tecnologia aqui que tem gente aí dizendo que pode resolver um monte dos nossos problemas, eu não entendo desse negócio,
Eu sei que você também não entende, mas quando você tiver um tempinho, dê uma olhada, comece a mexer, né? Então, e é claro, comece a mexer, entre comece a mexer e de fato você conseguir obter algum benefício daquele uso, vai algum tempo, né? Então talvez em suporte já ao que você fala aí de má administração, nós estamos sendo um pouco cruéis aqui, mas enfim, de você estar tentando administrar uma coisa que você não conhece direito ainda, tem um outro aspecto que é algo novo exige tempo para se aprender. Então existia aí uma coisa, a gente discute aqui o que a gente chama de curva de aprendizado, né? Existe uma curva de aprendizado de uma nova tecnologia. Enquanto você está aprendendo a usar essa nova tecnologia, você ainda não está conseguindo produzir, pelo menos não está conseguindo produzir na sua máxima capacidade. Então esse pode ser um segundo motivo para o paradoxo da produtividade. O que mais? Vamos lá, vocês já leram esse negócio, então você tem que estar com isso aí mais afiado do que eu, que escrevi isso aqui em 2002. Um tempo entre... ser inserido no mercado e ela conseguir refletir resultados. Isso. Isso pode acontecer em parte em função da curva de aprendizado pelos próprios funcionários da empresa, mas às vezes isso aí pode exigir também... Você colocou uma nova tecnologia que melhora os teus processos, que permite que você faça coisas diferentes, mas o próprio mercado já conseguiu entender isso, né? Às vezes não é só você tem que aprender, mas o mercado também tem que ser educado a respeito disso. Aliás, quantas empresas não são pioneiras em suas áreas, né, desenvolvem tecnologias super interessantes e morrem antes de conseguir aproveitar, né, justamente porque talvez tenham, é o que a gente chama de empresas à frente do seu tempo. Né? Por exemplo, com a VoIP, voz sobre IP, isso aconteceu com muita gente. Né? O Skype, que é o talvez seja o sobrevivente mais, enfim, mais conhecido, e depois todas as tecnologias aí que a gente usa até no celular hoje, e que também se baseiam em voz sobre IP, como WhatsApp, enfim, Messenger e assim por diante, essas aí não foram as empresas que desenvolveram essas tecnologias lá para trás. Tá? Outras desenvolveram, tentaram, né, tiveram os custos de serem os pioneiros, mas nós, do outro lado, não estávamos sabendo usar isso aí direito. Nós não queríamos usar, ou às vezes a tecnologia ainda não estava madura para um uso um pouco mais profissional. Tá? Eu lembro que eu usava VoIP na década de 90, né? E eu usava VoIP em substituição ao telefone, principalmente se eu tinha que fazer uma ligação internacional. Tá? Ainda hoje, se você for fazer uma ligação internacional por telefone, ela provavelmente vai custar caro, né? Hoje a gente usa VoIP sem pensar, usa, sei lá, alguma das tecnologias que estão disponíveis aí pra gente, porque ela melhorou muito de qualidade. Eu lembro que na década de 90 eu ficava lá meia hora, com mais ou menos o que eu tenho que fazer aqui para conseguir gravar essa aula, eu ficava lá fazendo para tentar usar o meu VoIP. Eu não consigo lembrar nem o nome da empresa que tinha lá uma solução de voz sobre IP, muito antes das tecnologias, das empresas que fazem isso hoje. E a hora que eu ligava, eu acho que eu contei para vocês já que eu fui intercambista na Austrália, no ensino médio, e a hora que eu ligava para minha, tentava ligar lá para minha família australiana, o meu pai australiano lá dizia, ih, já é o Alexandre lá tentando usar usar o computador para falar com a gente, não sei por que ele não usa o telefone. Ele dizia, não sei porque usa o telefone, mas ele também não ligava nunca de lá para cá, porque também era caro, né? Só que daí eu ligava, o negócio funcionava um minuto com eco e não sei o que lá, e caía a linha, né? Daí eu ligava de novo, enfim, ligar era complicado, mas é porque a tecnologia estava sendo desenvolvida, né? A qualidade não era tudo aquilo, tinha ruído. Empresas multinacionais que tinham sedes em vários países não usavam VoIP. Por quê? Porque a qualidade não era boa, elas não consideravam que a qualidade fosse boa, e elas tinham dinheiro, né? Então elas continuavam pagando a telefonia tradicional. Agora, o curioso é que quem estava usando VoIP, como eu, mesmo que estivesse gastando um pouquinho, eu lembro que eu gastava para fazer enfim, para conseguir estabelecer uma conversa lá com a Austrália, eu gastava talvez 2, 3 dólares, né? Era pouquinho, mas estava, de alguma forma, financiando essa empresa e permitindo que elas continuassem a desenvolver a tecnologia. Mas ainda longe de se tornarem empresas lucrativas, tanto que a maior parte delas não sobreviveu, e quem explorou essa tecnologia depois foi quem talvez comprou
o legado, né, quem comprou o espólio, tá, de empresas que ficaram lá tentando avançar, desenvolvendo uma tecnologia, mas que não tiveram muito sucesso em desenvolver o mercado para aquela tecnologia, ou porque a tecnologia ainda não estava madura, ou porque talvez a tecnologia estivesse madura, mas porque o usuário para a tecnologia ainda não estava maduro, né? Na década de 90 tinha pouca gente que tinha necessidade de fazer ligações internacionais, pessoas físicas, né? Normalmente as empresas sim tinham que conversar com as suas matrizes, eram muito menos empresas multinacionais. Hoje a gente tem empresa que é microempresa multinacional, né? Um dos sócios está aqui, outro está no outro canto do mundo. Quer dizer, depois que o mundo ficou pequenininho, como nós discutimos na aula anterior, né? Passou a haver muito mais necessidade, muito mais demanda, inclusive, por esse tipo de serviço. Então, essa é uma outra característica. Existe um tempo entre você implantar uma tecnologia e essa tecnologia se converter em algum resultado prático que possa ser mensurado economicamente. Vai lá, o que mais? Tem mais? Tem outras possíveis explicações. A gente tem que ter todas elas na ponta da língua, porque quando a gente for negociar investimentos em tecnologia, se alguém lá estiver falando isso aí com o pessoal lá do financeiro e eles começarem a dizer, olha, mas como é que nós vamos medir o retorno desse investimento? É bom vocês terem uma série de argumentos para conseguir se defender, né, das primeiras métricas que ele vai trazer lá, que normalmente não são muito favoráveis para a gente. O que mais? Pensa, essa é uma questão interessante, né? Quando os Correios e quando outras empresas de entregas começaram a oferecer essa informação para o cliente final, aonde está a sua mercadoria, né? Ela está no meio do caminho, não chegou do outro lado. Vai fazer a mercadoria chegar mais rápido? Em 99% dos casos, não. Pode até ser, se você estiver lá acompanhando, você vê que... Eu lembro que uma vez alguém mandou alguma coisa para mim, um pacote para mim, para o Paraná, né? Paraná, Brasil, mas o correio no meio do caminho entendeu que aquilo ali era Panamá. O meu envelope foi parar no Panamá, deu uma volta por lá, botaram um monte de carimbo lá de que não podia ser entregue. Aí ele voltou pro lugar original lá e daí de lá eles mandaram. Quer dizer, então nesse sentido você até pode, hoje a gente pode fazer esse rastrear o produto e de repente você perceber que ele está indo numa direção errada, talvez você consiga ainda ajudar a empresa a consertar isso aí e fazer ele vir na direção certa. Então, talvez até você consiga fazer com que a entrega seja mais rápida, em situações atípicas. Na maior parte dos casos, o que vale essa informação? Ela te dá talvez um pouco mais de percepção de segurança, né? Você diz assim, olha, eu não estou com o produto na minha mão, mas eu estou vendo que ele está chegando mais perto de mim. Tá? Isso vale alguma coisa para o cliente? Vale. Né? A gente vive de percepções, a gente paga por percepções, a gente paga por essa percepção de segurança. Agora, quanto que a gente paga? Em alguns casos... A gente paga mais por isso? Talvez, em alguns casos, o que você vai ter é que o cliente fica mais fiel a você comparativamente a uma outra alternativa que ele tivesse de fornecedor que não ofereça essa funcionalidade. Né? Então, em alguns casos, o valor que está sendo obtido não é diretamente para você. Às vezes, você está conseguindo entregar mais para o teu cliente. Uma qualidade percebida melhor. E isso... O gerente financeiro não vai conseguir medir na métrica dele, pelo menos não no curto prazo. Ou se ele medir, e quando ele medir, eu não sei se ele vai conseguir associar diretamente a TI, né? Porque ele vai dizer, olha, ao longo do tempo estão aumentando as nossas vendas. Ele não vai dizer, ó, estão aumentando as nossas vendas, porque nós agora, com o apoio das nossas tecnologias, nós estamos entregando um produto que é mais valorizado pelo cliente. As métricas que ele usa não são ajustadas para isso. As métricas financeiras, em geral, elas estão muito voltadas, como você lembrou, para a gente avaliar ganhos tangíveis. Né? Tangíveis é aquele que eu consigo medir na ponta do lápis. Coisas como melhorar a qualidade são vagas para essa gente. Tá? Aliás, de novo, o diretor financeiro normalmente não compra muito fácil essa ideia de que você está fazendo algo porque isso vai melhorar a qualidade do seu produto, ele vai ser percebido como um produto melhor pelo cliente final. Ele vai querer dizer, bom, e aí? Vai ser percebido como um produto melhor? O quanto isso aí vai aumentar minhas vendas? Tá? Ele quer saber o quanto aquilo, de que forma aquilo ali vai se converter em dinheiro de novo. E ele, em algum grau, ele tem razão nisso, né? Porque afinal de contas,
O objetivo da empresa é fazer investimentos que, por definição, sendo investimentos, é um gasto que você faz para ter um retorno sobre ele. Então, não é para jogar no lixo, né? Não é um gasto que você faz, que você fica conformado simplesmente fazer. Isso não é investimento. Isso pode ser até uma despesa. Inclusive, o texto aí, esse capítulo, discute um pouco uma diferença. Não é a forma, talvez, que o contador fosse usar. Talvez eles tenham uma terminologia mais refinada para isso. Mas eu acho que a gente aqui consegue entender essa diferença, né? Um investimento como sendo algo, um dinheiro que eu gasto pensando em obter de volta. E uma despesa como sendo um gasto recorrente que eu faço simplesmente para poder continuar atuando. Por exemplo, comprar toner ou cartucho de tinta para impressora. É um investimento ou uma despesa? É uma despesa. Eu me conformo. Olha, eu preciso imprimir relatórios. Não tem jeito. Eu preciso desse recurso. Então, eu vou gastar nele. E eu gasto nele sem tentar vincular esse gasto que eu fiz com um retorno. É claro, ele vai entrar lá nas minhas planilhas de custos ou de despesa, porque eu, de alguma forma, vou tentar transferir esse gasto para o cliente que está comprando o meu produto. Tá? Mas eu, em geral, eu olho para aqueles gastos que eu encaro como despesa, eu encaro com um certo conformismo. Inclusive, eu digo, olha, isso aí é... Eu tenho que gastar nisso para continuar no jogo. Né? E os gastos que são investimento, eu quero estar consciente de que ele vai ser convertido em um retorno. Então, isso, inclusive, traz algum risco para alguns gastos que a gente considera que são despesa, porque a gente para de olhar para eles, né? Há uns tempos atrás, existia uma briga grande entre, por exemplo, para ficar aí no exemplo das impressoras, entre uma impressora laser e uma impressora jato de tinta. Tá? A impressora jato de tinta, ela tinha um custo muito menor para ser adquirida, né, do que a impressora laser, originalmente. Mas depois, a impressão, cada impressão numa impressora jato de tinta custa mais caro do que uma impressão na laser. Né? Então, em geral, você tem, a avaliação que você tem que fazer, e nós vamos discutir isso um pouquinho mais para frente no nosso curso, bom, tem alguns custos que são custos que eu incorro uma vez só, e tem outros que vão ser recorrentes. Se aquele custo recorrente começa a se tornar muito frequente, né, eu vou optar na hora de decidir se eu compro a impressora A ou a impressora B, por exemplo, eu vou optar por aquela que tem o menor custo variável. Se eu tiver muito gasto, fizer muitas impressões, eu vou querer a impressora que tem um custo por impressão mais baixo, que é a laser. Se eu vou imprimir pouco, eu vou optar por aquela que tem o custo fixo original mais baixo. Né? E talvez isso explique por que a maior parte das pessoas tem em casa, quando tem uma impressora jato de tinta, e por que as empresas, em geral, optam por impressoras laser. Empresas imprimem muito mais do que pessoas físicas. Né? Então, para uma empresa, o gasto numa impressora laser vira um bom investimento, porque ela tem um retorno daquilo ali, inclusive, nesse caso, até quantificável e fácil de você quantificar. Né? Para uma pessoa física, o próprio gasto com a compra da impressora, e às vezes na impressora jato e tinta, é simplesmente você dizer assim, olha, isso aqui é um gasto que eu tenho que fazer para poder imprimir lá os meus trabalhos da escola, o que quer que seja. Tá? Bom, vamos além. Mais algum tópico? A questão principal aqui, por que que os gerentes financeiros têm dificuldade em capturar boa parte do valor da TI? Porque, como disse o colega, a TI tem ou traz benefícios intangíveis, em alguns casos, muito maiores do que os benefícios tangíveis. Tá? Mas nós temos que, pelo menos, estar cientes de que isso acontece para poder argumentar. De fato, você não vai conseguir, num primeiro momento, convencer o seu diretor financeiro de quando que aquele benefício intangível vai se converter em dinheiro no caixa da empresa. Mas você pode, pelo menos, indicar para ele, mas nós estamos indo na direção certa? Quer dizer, você concorda comigo que isso aqui vai fazer com que os nossos clientes fiquem
mais fiéis a nós ou que valorizem o nosso produto comparativamente do concorrente. Então, nós estamos pelo menos no caminho certo. Nós estamos agregando valor para o cliente e isso deve fazer com que ele também fique mais próximo de nós, né? Vamos adiante. Deixa eu procurar aqui. Cadê de novo? Então, a princípio, essa questão do paradoxo da produtividade, eu acho que está relativamente superada. Mas isso aqui, você deve estar pensando, poxa vida, o Alexandre colocou aí esse slide. Aliás, cada bolinha nesse gráfico aí era uma empresa. O Paul Strassman aqui, que era, na época, o gerente de informática da Xerox, colocou 400 pontinhos. Então, se alguém quiser conferir para a gente, depois dá uma olhadinha se tem 400 mesmo, né? Mas a princípio deve ter 400 pontinhos aí, talvez não enxergue todos eles, porque deve ter alguns estão em cima de outros. E ele tinha essa preocupação. 10 anos antes já, o prêmio Nobel lá, o Robert Solow, também já tinha expressado isso aqui. E quase 10 anos depois, nós ainda tínhamos, né, o Nicholas Carr, que é um autor influente aí da área de tecnologia, escrevendo um artigo na Harvard Business Review, em que o título era IT Doesn't Matter. Né? A TI não importa. Né? Pô, se a TI não importa, o que é que nós estamos fazendo aqui? Né? Eu vou colocar esse artigo também aqui à disposição de vocês, para que vocês possam, aqueles que tiverem interesse, leiam. Basicamente, o que o Nicholas Carr faz é separar tecnologias de informação em dois grupos. Ele diz que a tecnologia, em dois usos. Ele diz que a tecnologia de informação, em alguns casos, ela aparece como uma tecnologia de infraestrutura, do mesmo jeito que eu menciono aí no livro, que a TI, nos seus primeiros anos, foi, e talvez ainda seja, mal compreendido, porque de repente vocês viram, nós estamos nos primeiros anos de outras etapas de tecnologia, né? Nós estamos hoje entrando aí, seguramente já, agora temos uns 15 anos já de, mais que isso, uns 20 anos de internet, que ainda é uma criança para a maior parte das empresas. Agora nós temos talvez uns 10 anos, ou menos que isso, de mobile commerce, quer dizer, as possibilidades todas de uso do celular como uma ferramenta de conectividade, não só para comunicação, mas também para que empresas capturem informação, e isso também não está bem compreendido. Então, nós sempre temos tecnologias de informação novas, mesmo que lá atrás eles estivessem fazendo esses gráficos aqui em cima de usos que agora estão com a sua curva de aprendizado completamente já vencida, todo mundo já entendeu como é que funciona. Tem novas tecnologias e as empresas continuam errando ao decidirem por essas tecnologias. Porque para essas novas tecnologias, elas também são novatas. Né? E aí erram, de novo, para mais ou para menos, fazendo investimentos que jamais vão ser recuperados porque você simplesmente não consegue dar conta de fazer com que o teu pessoal, que as pessoas usem toda aquela tecnologia, ou fazendo investimento abaixo do que deveria e aí não conseguindo também obter o melhor resultado. Enfim, isso continua, eu diria assim, a discussão continua interessante. Mas pelo menos nos últimos 10 anos eu não vi nenhum trabalho sério, ou pelo menos nenhum trabalho impactante, assim, que tenha mexido muito, que tenha causado muita discussão nessa linha ainda de questionar se tecnologia traz retorno. Tá? Então, está mais fácil falar com o gerente financeiro lá. Ele já está convencido de que tecnologia traz retorno, principalmente quando o decisor, quando o gerente de informática sabe o que está fazendo. Ou não só o gerente de informática, como os gerentes de outras áreas que também estão decidindo investimentos em tecnologias nos dias de hoje. O, né? Que mais que temos lá? Percepção do custo de informação. Já falamos aqui de gasto de TI como despesa ou investimento. Uma outra questão interessante aqui é essa dimensão da informação no valor de produtos e serviços. Isso está mudando muito também, né? No passado, produtos tendiam a ser muito físicos. Em outras palavras, o que se vendia era basicamente a quantidade de metal, de plástico, do que quer que estivesse ali compondo aquele produto, mais os gastos que foram incorridos com mão de obra para produzir o produto.
Mas depois de feito tudo isso, quer dizer, o valor estava justamente em você ter aquela peça. Hoje, mesmo para produtos físicos, mesmo para esses produtos absolutamente concretos e tangíveis, né, que tem que chegar para você pelo correio, que não pode ser mandado pela própria web, né, mesmo no caso desses produtos, cada vez mais a gente valoriza e paga por serviços adicionados, tá? Por serviços que complementam aquela parte física do produto, tá? Nos mais diversos graus, né? Mas, por exemplo, um computador, ele tem a parte física, o hardware, mas mesmo o hardware tem uma parte do hardware que a gente, quer dizer, o hardware vira, tá dentro de uma caixa e não vê o que tem ali dentro, aí a Intel, por exemplo, trata de colocar uma etiqueta do lado de fora para dizer Intel Inside, né? Para dizer assim, olha, valorize mais isso aqui porque tem o meu chip lá dentro e assumindo que nós vamos realmente estar dispostos a pagar mais porque tem um chip da Intel e não de um outro fornecedor, né? Quando ele faz isso, ele está dizendo, você vai dizer assim, poxa, mas o chip, se é da Intel ou se é da AMD ou de quem quer que seja, tem diferença? Tem, em alguns casos a diferença pode ser só de marketing, tá? Pode ser, a gente percebe como tem uma diferença, fazer o quê, né? Já houve vários momentos aí em que testes de processadores da Intel comparados com outros demonstraram que outros tinham, pelo menos momentaneamente, dado um salto na frente. Mas ainda assim, a Intel continuava com a etiquetinha de Intel Inside e as pessoas continuavam pagando $200 a mais, né, por um micro com um processador da Intel. Mas o que a Intel está vendendo? Se ela tiver que vender, se o que ela está vendendo ali é silício e plástico e metal, né, ela está cobrando caro para um microprocessador. Na realidade, está vendendo know-how, né? Eu diria assim, não sei se ele poderia chamar know-how de serviço, mas enfim, pelo menos know-how não é a parte produto, não é a parte concreta. Quanto mais a gente tem know-how sendo vendido junto com o produto, mais muda a dimensão informação é importante comparada com a dimensão átomos, né? Mais bits, mais os bits são mais importantes que os átomos ali dentro, né? Uma área que é tipicamente uma área de produtos bastante concretos, carros, por exemplo. Né? No passado, carro era um carro. Qual que é o serviço associado? Qual que é a informação associada? Você vai na concessionária, você pega um carro, você testa, você ouve o barulho do motor, você se empolga com ele, você sai, compra e vai andar. E a princípio não tinha serviço de informação. Claro, sempre teve um pouco de know-how, assim, né? Porque tem know-how porque é aquele negócio, você está comprando um carro de uma determinada marca. Então, você, de alguma forma, você confia naquela marca. Não é simplesmente um monte de ferro, tá, que te entrega. Tem ali já, a marca em si já é uma, já é bastante intangível, né? Mas o que está acontecendo hoje? Hoje já tem carro que, por exemplo, a potência do motor é completamente definida por software, né? E ela é definida por software, em alguns casos, dependendo de quanto você quer pagar pelo carro, né? Então você vai lá, é teu primeiro carro, você, né, você tem um salário meio baixo, você vai comprar um carro popular lá para ganhar, para ter algum benefício, inclusive fiscal, né? E para o carro ser considerado um carro popular, ele tem que ter lá a cilindrada do motor e até tanto. O que, que ele faz? Ele controla o pistão, para você definir o volume de ar, ele controla até onde vai descer o pistão, né? Agora, se isso não está sendo comercializado assim na maior parte dos casos ainda, mas vamos supor que dali a 2 anos, né, você subiu de vida, ganhou uma promoção, deixou de ser estagiário, virou, né, virou, não é o chefe de departamento ainda, mas já acha que está podendo, e aí você diz assim, eu preciso de um carro melhor, né? Puxa, pelo menos na teoria podia ser assim, né? Você coloca o teu cartão de crédito ali no carro, paga lá mais uns 5 mil reais, e aí eles, pronto, agora você tinha um motor 1.0, agora você tem um motor 1.6. Gostou? Só software envolvido. Tá? Tecnicamente já dá para fazer isso. Tá? Se as empresas estão aproveitando, estão fazendo isso, não sei. Se as empresas estão com medo que vocês vão hackear o carro e comprar um carro 1.0 e depois transformar ele em 1.6, não sei. Né? Mas o fato é que, o que eu quero dizer para vocês é que já tem tanto controle por eletrônico nos carros hoje, que nós estamos invertendo aquela velha lógica de produto, uma grande parte hardware e uma parte menor
eu vou chamar de software aqui, mas serviços e assim por diante, né? Um outro exemplo, que daí não tem nada a ver com software, o nosso software aqui da informática, mas você chega numa concessionária para comprar um carro, e aí o cidadão lá te diz que ele pode te dar, ele te vende o carro lá em vezes, né, em parcelas, para caber no seu orçamento. E daí você pergunta, mas qual que é o juros? Aí diz assim, não, você sabe, o juros é o juros do banco lá. O banco que ele trabalha lá está cobrando, sei lá, 2% ao mês. Aí você sai dali, vai fazer um test drive na outra loja do lado, e lá o banco da outra montadora está cobrando 1,5%. E aí você, ao invés de comprar um carro, você compra um financiamento mais atrativo. Tá? Isso é muito comum, a gente ver gente que não está mais comprando carro, porque ele olha para os carros e diz, não, o modelo daquela marca ou daquela outra marca, eles são mais ou menos equivalentes. Eu comprei a marca, não pelo carro em si, mas eu comprei a que me oferecia a melhor condição de compra. Então vejam como esse aspecto serviço, ou software, ou a parte menos tangível, menos, né, se torna cada vez mais importante. Né? A gente tem que pensar nisso também, porque a informática ajuda as empresas a valorizarem justamente esse aspecto, a fazerem com que o serviço ou o software, né, o que eu estou chamando de software aqui, se tornem uma parte, se não preponderante, uma parte mais importante da proposição de valor. E pode ser que, de repente, a empresa em que vocês trabalham esteja ganhando clientes justamente porque ela consegue entregar um produto com mais serviço agregado. Né? Lojas de computadores hoje, ela está te vendendo um computador, vamos dizer, a parte mais hard, mas ao mesmo tempo você chega lá, a primeira coisa que eles vão oferecer, se for ali na Fast, eles vão te oferecer 3 anos de garantia, uma coisa assim, por uma módica, um módico valor lá, né? Enfim, não sei se vale ou não vale, mas muita gente compra aquilo lá, né? E quem está comprando aquilo ali, está comprando... Antifurto, que é exatamente, não é o produto principal, né? Justamente essa dimensão de informação. Mas note que até para ele poder vender isso aí, ele tem que estabelecer um controle dessas coisas, né? Então ele vai ter que ter no sistema dele que ele vendeu para você, para você não chegar lá depois e dizer, ah, eu comprei, será que comprou meu? Não, ele tem que estar tudo muito registrado, contratos eletrônicos e tudo mais. Quer dizer, notem que a tecnologia está viabilizando novas formas das empresas ganharem dinheiro. E no passado, ela ia dizer para você, não, se você quiser alguma coisa, você vai numa seguradora e tenta falar com eles. Não, agora o seguro já está embutido. Né? Quer com o seguro, né? já vai aparecer automaticamente ali para você. Aliás, às vezes te dá trabalho para fazer sem o seguro. Né? Esses dias eu quase cliquei num botãozinho lá, eu fiz um cartão de crédito aqui no Balarote, só porque eles, para vender à vista, eles, né, não tinha diferença de preço no à vista ou a prazo, mas o a prazo tinha que ser no cartão deles lá, né? Aí eu fiz o cartãozinho deles, tudo bem, né? Todo mês me dá o trabalho de pagar todo mês em parcelas, mas eu deixo meu dinheiro aplicado e pago para eles. Esses dias eu precisei tirar uma segunda via, na hora que eu fui tirar a segunda via, eu quase que apertei num botão sem querer, que era um botão de um seguro, né? Desemprego. Gente, desculpe, se tem alguém que não precisa do seguro desemprego, é um funcionário público, né? Mas o cara coloca aquilo tão na frente, sabe, eu diria assim, é quase, não posso garantir que é mal intencionado, porque corre o risco de eu receber um processo aqui. Mas ele, olha, estava inclusive difícil de tirar aquela telinha da minha frente, né, estava difícil eu conseguir pegar a minha segunda via da fatura que eu tinha que pagar, sem dar um cliquezinho em cima daquilo. E sabe quanto que eles cobravam por aquilo? 3% do meu gasto no mês. 3% do meu gasto no mês para me dar um seguro, né? No caso, um seguro que supostamente vai dizer assim, olha, se você ficar desempregado no meio do caminho, nem sei exatamente quais são as cláusulas do seguro, óbvio, nem li porque não tem o menor interesse para mim, né? Aliás, eu diria, se você tem medo de ficar desempregado, e acho que todo mundo deveria ter, todo mundo, pelo menos que não esteja na situação de um funcionário público que ainda tem essa garantia de estabilidade, eu diria, melhor, não compra crédito. Compre à vista, mesmo que não te dê desconto. Diz, não, vou comprar quando eu tiver o dinheiro. Né? Vou ser conservador, porque esse mundo está exigindo que eu seja conservador. Até porque ele quer o contrário, né? Ele quer que eu me enforque, ele quer que eu saia comprando tudo a prazo, torcendo para que daí eu fique desempregado, porque a hora que eu ficar desempregado, aí os juros vão correr e lá na frente eu vou ter que negociar com eles, mas vou negociar nas piores condições possíveis. Né? E vou pagar o dobro do que eu imaginava que ia pagar. Tá?
Então, essa dimensão da informação nos produtos é uma dimensão importante aí para a gente, né? Ah, aqui tem uma questão interessante, né? Fatores competitivos e objetivos de desempenho. Já falamos um pouquinho disso aqui, acho que numa aula dessas vezes, se por acaso você que já falamos e eu não tiver falado, vocês me avisem que eu não falei, tá? Porque às vezes eu tô com tanta turma diferente aí, né? Que às vezes eu tô achando que falei com vocês e falei para uma outra turma, tá? O professor é o mesmo, ele não consegue ter duas histórias diferentes para contar. Ele tá contando sempre a mesma história para gente diferente, né? Mas acho que a gente falou um pouquinho sobre por exemplo, como que acontece a escolha de estudantes sobre onde almoçar, né? Aparentemente, naqueles objetivos de desempenho, um primeiro objetivo de desempenho muito importante para o estudante é custo, e um outro objetivo de desempenho muito importante é tem que ser fácil e rápido, porque vai ter que voltar para a aula correndo, né? A questão de qualidade, por exemplo, que é um outro objetivo de desempenho que deve ser perseguido pelas organizações, para o estudante, nesse caso, talvez seja menor. Não quer dizer que ele não se preocupe com qualidade, mas qualidade para ele é assim, se a comida tiver, né, com a cara mais ou menos boa, se o ambiente parecer limpo, está valendo. E ele diz assim, tomara que eu não veja nenhuma baratinha no chão, porque se eu ver uma baratinha, daí vai dar aí vai dar uma vontade de comer em outro lugar e eu prefiro não ver, né? Tá? Prefiro não ver porque eu estou gostando de comer aqui, porque o outro lugar ali é mais caro, né? Então, notem que a gente tem que entender quais são os fatores competitivos percebidos pelo mercado para definir quais são os nossos objetivos de desempenho dentro da organização. E a tecnologia de informação pode nos ajudar muito aí a decidir se nós queremos ou o que nós precisamos fazer para ter um custo menor, ou para ser mais rápido, ou para ser mais flexível, ou para ser mais confiável, ou para ter uma qualidade superior, né? Tá gelando já lá? Eu tô vendo que o povo já tá até de... Ele não para de... Né? É? Esse ar-condicionado aí não é fraco, não. E aí eu acho que é isso, né? Eu aqui no final do capítulo eu coloquei um linkzinho para um vídeo que trata também do valor da TI para o negócio, que não é baseado no meu livro, que vocês verem que tem mais gente falando a mesma coisa, que eu não estou inventando nada aqui. Aliás, num curso de fundamentos, se eu estiver inventando alguma coisa, deixa de ser fundamento, né? Passa a ser alguma outra coisa, tá? Bom, eu acho que é isso. Eu coloquei lá uma série de perguntas para vocês no Moodle, a respeito desse capítulo 1, né? Então vamos fazer o seguinte, eu ainda tenho que dar uma olhada nas respostas que vocês colocaram lá para a introdução, né? E nós vamos ter que discutir isso aí também. Vamos fazer o seguinte, deem uma olhadinha nas perguntas que eu coloquei para o capítulo 1 e vejam lá se vocês podem ir resolvendo elas, e eu vou voltar ali para a introdução que a gente viu ontem e ver se a gente ainda precisa fazer mais algum comentário ali. Beleza? Então, deixa eu fechar essa gravação aqui. Ó, hoje deu certo. Hoje ele ainda está gravando aqui. Não mandou a gente... Então, vou parar o...